Fala galera, hoje eu vou falar aqui pra vocês sobre o novo lançamento da JBL Extreme 3. Eu vou falar o que mudou, se vale a pena ou não trocar a sua antiga por essa nova. Então segura aí que o vídeo tá bem legal. Então bora pro vídeo. Eu soltei essa enquete aqui no meu Instagram, então se você não me segue lá, eu vou deixar o link aqui da descrição. Eu soltei essa enquete lá e perguntei pra vocês o que vocês queriam para o próximo vídeo, se era Extreme 2 ou Extreme 3, e a maioria votou na Extreme 3, então se você quer saber das novidades e um spoiler do que vai acontecer nos vídeos, eu vou deixar aqui o meu Instagram e vou deixar o Instagram também da loja parceira aqui do canal, que é a Shopping Onde Vídeo, que me forneceu essa caixa. Então lá você encontra ela com um preço bem acessível e também outros produtos da JBL e assim por diante, de caixinha de som, nessa parte de audiovisual, tudo, eles têm tudo à pronta entrega no Instagram e também no site deles. Então siga no meu Instagram e siga o Instagram da Shopping Audio Vídeo. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. A Extreme 3 é a nova caixa de som da JBL com promessa de som potente. Ela vem equipada com 4 drives e 2 radiadores passivos de grave. Ela também vem com a certificação IP67 e a conectividade Bluetooth 5.1. O que não mudou da antiga para a nova só foi a bateria, que forma que dura 15 horas. Porém, todo mundo sabe que não dura 15 horas. Vai durar aí no máximo, escutando um volume razoável. Se durar 10 horas, tá bom, dá graças a Deus. Quem é que aguenta escutar 10 horas de música? Provavelmente as pessoas que vivem da música, mas eu mesmo não consigo escutar 10 horas de música, se bem que eu trabalho com som o dia todo, Então é bem cansativo você ter aquele batidão toda hora na sua cara lá, então é bem frustrante. Mas enfim, não estou falando da minha vida, estou falando aqui da nossa Extreme 3, que a Shopping Audio Vídeo me forneceu. Ela já está disponível nas cores preta e azul. Também o que mudou na caixa, mudou o peso, ela está com 1,0 kg. Também mudou os alto-falantes e as dimensões. A dimensão da caixa ficou maior, então os alto-falantes também ficou maior. E também eles tiraram um subwoofer e colocaram woofer. Para quem não entende muito bem o que é subwoofer e o que é woofer, o subwoofer ele dá um grave com a qualidade a mais na sua música. Então se você tem uma música com um grave muito bom, ele vai dar uma qualidade melhor no grave. Agora o woofer, não, o woofer ele tem uma batida seca. Muitas pessoas usam uns paredões, então eu entendi a proposta da caixa. A proposta da caixa é uma caixa para ambiente aberto, né, para ambiente externo. Para um ambiente interno, um subwoofer, sim, ele tem uma qualidade melhor e faz bastante diferença em qualquer caixa, não só na Extreme, mas em qualquer caixa do segmento. Mas agora um woofer em ambiente aberto, ele também faz a diferença. Então você tem uma performance, você perdeu uma qualidade no grave, mas ganhou uma performance na potência, e a potência dela aumentou em 50 watts, a outra era 40 e essa agora é 50. Então com o woofer você tem uma potência maior e uma qualidade maior no ambiente aberto. Em casa você sente diferença assim no grave, mas lá fora nem tanto, você não percebe, porque ela é uma caixa para transporte. Agora para dentro de casa ela é uma caixa assim muito alto mesmo. E ela também não tem um grave tão legal assim como a A2. A A2 sim, a 2 é uma caixa mais para casa e tal. Eu acho bacana a 2. Se você tem sua 2 ainda e quer trocar essa, recomendo sim, porque é uma caixa com uma potência maior. E com o modelo mais novo, já vem com conexões tipo C, já vem com a 3mm que já vinha também na outra. E com o Power Bank. O que mudou basicamente foi, eles colocaram um woofer e tiraram o subwoofer. Foi isso o que eu descobri. Mas fora isso, vamos abrir aquela caixa e ver o que vem dentro dela. Lógico que é uma Extreme 3. Mas enfim, vamos ver o que mudou. E mudou bastante coisa, eu acho que vocês vão gostar bastante do design. Então sem mais delongas, vamos abrir aqui a nossa Extreme 3. Aqui, eu já estou abrindo aqui a nossa Extreme 3. Bom, eles mudaram também a embalagem, que eu lembro que a outra vinha um isopor. Isopor que vem. Essas daqui vem um papel, sei lá, bem rígido. Acaba quiser bater em um aqui, é só tacar esse papelão. Aqui vem a fonte, aí a alça dela. E vamos abrir ela aqui, boy. Nossa, pés leve, não ficou nada leve, cara. Vamos deixar aqui de lado e ver logo a nossa Extreme 3.
Como vocês podem ver, deixa eu levantar mais aqui. O design ficou bem interessante. Essas linhas. O que eu achei mais legal, galera, foi esse logo aqui, ó. Ficou muito, muito top. Eu achei que casou muito bem com a caixa. E também aqui o que mudou, galera, ó. Essas borrachas aqui, ó, protetoras. Cara, ficou muito interessante, muito bom. Achei muito bacana. E ela não é só pra dizer que tem, não. Porque ela é bem rígida mesmo. Bem rígida e protege bacana. O tecido é o mesmo, não mudou. O layout continua basicamente o mesmo, que vem na Flip 5. A função Party Boost, que eu acho que vocês já todos conhecem. Função menos Power, procurar o Bluetooth, eu acionar o Bluetooth. A função de aumentar. E o play e o pause das músicas. Aqui desse lado também vemos o novo logo aqui. Esse logo ficou bem da hora. Aqui mudou uma coisa, não mudou muito. Mudou muita coisa. A função aqui USB 5 volts, que você usa para power bank, que eu não indico, senão sua caixinha vai durar só 5 horas. E olhe lá. A função aqui também do power bank e do carregamento, então aqui é a entrada e saída de energia. Você pode tanto carregar o seu celular ou então carregar a sua caixa, que eu acho mais viável. Você pode usar isso aqui só em casos extremos, quando você está sem bateria e você precisa do seu celular. Aí você usa o power bank, se você não quiser ficar sem ouvir nada. E aqui a função o cabinho 3.3 milímetros. Um negócio que eu achei bacana que eles resolveram foi isso aqui, ó. Nossa, na Extreme 2, cara, isso aqui era um saco. Sinceramente, era um saco. Terrível. Era um saco de verdade. Hoje isso aqui ficou bem melhor. Aí, ficou bem melhor. A gente dá pra visualizar ela bacana aqui agora. Sinceramente, eu achei que essa caixinha ficou muito da hora. Vamos deixar ela aqui assim, ó, pra vocês verem. Embaixo aqui, o que veio só foi o pezinho que mudou, a outra tinha alça. A alça aqui continuou do mesmo jeito. Não mudaram nada. E sim, ainda ficou muito bonita. Eu achei essa caixa extremamente bonita. Indico muito. E vamos ouvir o som dela aqui. E eu vou deixar também umas imagens dela aqui, que eu vou tirar umas fotos, fazer uns vídeos bem bacanas. Então não pula essa parte que ficou bem da hora. Galera, eu tô gravando aqui com o áudio do celular, viu? Tomara que vocês tenham uma noção bacana, viu? Mas a caixa ficou muito boa, tá? Tanto para ambiente externo como para ambiente interno. Lógico que com o ambiente interno o subwoofer seria melhor, mas vamos acompanhando aí. Vocês viram as fotos e os vídeos aí que eu postei da caixinha, então sim, eu acho que vale a pena sim trocar a sua antiga por essa nova. O preço eles encontram um pouco elevado, mas você encontra em promoção lá na Shop Onde Vídeo e os caras fazem um preço bem bacana dependendo da forma de pagamento. Mas sim, eu acho que vale a pena bastante você trocar a sua antiga por essa nova.
as funções mudaram, assim, a função Part Boost, ela tá melhor, a outra era JBL Connect, então essa daqui é uma nova função Part Boost, um procedimento totalmente diferente. Eu acho que sim, vale muito a pena você trocar a sua antiga por essa nova. Fora o design da caixa que ficou muito bom, o acabamento ficou muito bom. Todos os produtos da JBL ele tem um acabamento muito bom e muito bonito e muito refinado. Eu achei bacana esse logo aqui da JBL. Eles podiam ter colocado na Boombox, eu vou trazer a Boombox aqui também para vocês. Sim, podiam. Eles podiam ter colocado na Flip, sim, podiam. Eu creio que eles ainda vão mudar, porque eu acho que essa foi a única caixa do segmento que veio com a nova repaginada aqui da JBL, que o logo ficou maior e bem bonito e bem mais chamativo do que aquele pequenininho. Eles mudaram o padrão e esses desenhos aqui que eu achei muito massa também. Sim, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, vai estar me fortalecendo bastante. E comenta, e curte, e compartilha com todo mundo. E Extreme para todo mundo. E Extreme é vida. Valeu!